Cadê o cara, velho? Ah, tô vendo. Bem, eu e tu agora, irmão. Mira! Agora você não morre, agora você morre, vagabundo. Agora você foi. Ah, lag! Vai estragar o velório. Pronto, safado. Eu não sei o que que rola, galera, mas chega esse horário 9, 10 horas. É, minha internet caiu. Droga.